tinha uma mini piscina. Mas antes, deixa o seu like, se inscreva no canal e me siga no meu TikTok. Já deixa o seu like, a meta de like é 1000 likes. E também já se inscreve no canal. E eu quero mostrar uma coisa. Olha esse Paper Squish, vocês lembram daquele vídeo? Ele tá meio galáxia, que roxo, azul, verde, tá bem bonito. Agora, gente, tem Paper Squish na máquina, tem Paper Squish na caixa. E Paper Squish de slime, olha isso. E, gente, se vocês querem que eu grave um vídeo abrindo esses Paper Squish cortando... Menos desse, tá, pessoal? Que esse daqui, quem me acompanha, o Tio Lucas reagiu, começou a me seguir no meu TikTok, então menos desse. Mas eu posso abrir com vocês, rasgar, ver como está as slimes dentro do Paper Squish. Mas agora, vamos parar de falar e colocar tudo naquela caixa. Gente, agora minha mãe vai chegar essa caixa de Paper Squish. Thank you.
Eu tava gravando isso aqui, quando eu me deparei que o Paper Squish tá rasgado. Olha isso! Para, gente, peraí. Como eu estava me sentindo, vou tacar Paper Squish em cima de vocês! Vou tacar em cima de Paper Squish. Preparados? Gente, olha isso! E se vocês gostaram muito, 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 deixem muito like. E se vocês deixarem, tipo, muito, muito like, eu vou fazer uns 24 horas aqui, gente. Só que eu vou ter que tirar pra gente pra gente, porque isso aqui, eu tô, tipo, muito sufocada. E eu tô sentindo uma coisa muito esquisita no meu pé. Rasgou! Gente, então deixa muito like, porque eu tô rasgando meus pés pra gente escutar aqui. Gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like, se inscrevam no canal, me sigam no meu TikTok, Paper Squish Madu. E tchau, tchau!